Josué, capítulo 1, versículo 1, todos que acharam, digam amém. Sucedeu depois da morte de Moisés, servo do Senhor, que este falou a Josué, filho de Num, servidor de Moisés, dizendo: Moisés, meu servo, está morto. Dispõe-te agora, passa este Jordão, tu e todo este povo, a terra que eu dou aos filhos de Israel. Todo lugar que pisar a planta do vosso pé, eu já tenho lhe dado, como eu prometi a Moisés, desde o deserto, Líbano, até o grande rio, o rio Eufrates, toda a terra dos heteus e até ao mar grande, para o poente do sol, será o vosso limite. Ninguém te poderá resistir todos os dias da tua vida. Como fui com Moisés, assim serei contigo. Não te deixarei, nem te desampararei. Sê forte e corajoso, para que tenhas o cuidado de herdar a terra que sob juramento prometi dar a seus pais. Tão somente, sê forte, muito corajoso, para que tenhas o cuidado de fazer segundo toda a lei que meu servo Moisés te ordenou. Dela não te desvies nem para a direita, nem para a esquerda, para que sejas bem-sucedido por onde quer que andares. Não cesses de falar deste livro da lei, antes medita nele de dia e noite, para que tenhas cuidado de fazer segundo tudo quanto nele está escrito. Então farás prosperar o teu caminho e serás bem-sucedido. Não te mandei eu? Sê forte e corajoso, não temas nem te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo por onde quer que andares. E você diz amém. Se assente, por favor. Eu peço que você redobre a sua atenção para a palavra que eu tenho essa noite, e eu quero falar, dentro desses minutos que aqui nos são concedidos, sobre os inimigos invisíveis de uma vida vitoriosa. Os inimigos invisíveis de uma vida vitoriosa. O texto que nós lemos aqui, irmãos, vai nos apresentar que a nação de Israel estava passando por uma transição de poder, de liderança. A nação de Israel estava debaixo de uma liderança cujo líder era Moisés. E agora, na eminência de entrar dentro da terra que Deus havia prometido para o seu povo, Moisés, ele morre. O Senhor recolhe a Moisés. Por um momento, muitas pessoas que estavam ali podem até ter pensado: e agora? O que vai acontecer? O nosso líder maior, o nosso líder Moisés, morreu. Quem é que vai dar continuidade na história? Quem é que vai dar continuidade na liderança? Quem nos conduzirá até a promessa que Deus fez aos nossos pais? A Bíblia diz então que no meio deste cenário de crise, Moisés morto, Deus levanta Josué. Mas quando a gente olha para esse texto, aparentemente a gente pensa que foi algo natural. Moisés morreu, Josué se levanta e começa a liderar. A bem da verdade, irmãos, que não foi exatamente assim, porque Josué sentiu o peso da grande responsabilidade que estava sendo depositada nos seus ombros. Ele não iria substituir um qualquer, irmãos. Ele iria substituir Moisés, um homem que diz a Bíblia que falava com Deus face a face. Ele iria substituir Moisés, um homem que se depara diante de um mar, estende a sua mão sobre ele, e detalhe, o mar abre e o povo passa. Nós estamos falando de Moisés, um homem que experimentou grandes milagres da parte de Deus, um homem que andou com o povo eleito de Deus por 40 anos dentro de um deserto e viu todos os dias a atenção e o cuidado de Deus para com o seu povo. Então nós percebemos dentro desse contexto aqui, que Josué muito provavelmente estava pensativo: e agora, será que eu vou ter condição de conduzir esse povo? A Bíblia Sagrada nos faz entender que Josué não era um menino, não era um garoto. Por volta de 80, 90 anos ele tem dentro desse momento aqui, era um homem experiente. Mas a epígrafe ou o título deste capítulo, em muitas Bíblias está escrito assim: Deus fala a Josué e o anima. Se Deus fala com ele para o animar, é porque ele estava desanimado. Se Deus fala com ele para injetar nele coragem, é porque ele estava pensativo. Uma coisa é ser o braço direito de Moisés, outra coisa é substituir Moisés. Então, lendo este contexto, este capítulo, nós percebemos que Josué estava pensativo diante da grande responsabilidade que viria agora para os seus ombros. E diante desta situação, eu consigo visualizar um Deus tremendo, um Deus maravilhoso, que conhece o nosso coração, que sonda o nosso coração, e Ele sabe bem certinho quando a gente está preocupado, Ele sabe bem certo quando a gente está desanimado. E o que acontece nesse texto aqui é o que aconteceu muito provavelmente com a sua vida, quando você se deparou em um momento de grande responsabilidade. Deus desceu e chamou Josué para uma conversa. Oh, coisa maravilhosa, quando Deus se apresenta para nós e diz: eu vim aqui hoje porque eu quero falar com você, eu desci aqui na sua casa, no seu quarto, no seu momento de oração, porque eu quero ter um tete a tete com você. Irmãos, que coisa tremenda é quando Deus vem na nossa direção para reanimar a nossa vida, reativar as promessas dele em nós, porque diante das circunstâncias, muitas vezes a gente pensa que aquele Deus que falou, que aquele Deus que prometeu, que aquele Deus que disse que ia abrir a porta, que aquele Deus que disse que ia cumprir as promessas, à medida do tempo passar, a gente pensa que Deus esqueceu, que Deus nos abandonou. Mas Deus te traz aqui essa noite para você ouvir essa palavra. Você pode andar para onde for, os olhos de Deus estão sobre a sua vida, e tudo aquilo que Ele prometeu para você ainda está de pé, porque Ele não é homem para mentir, nem filho do homem para se arrepender. A Bíblia diz que Deus então chama Josué: Josué, vem cá, eu quero ter uma conversa com você, o povo está aí todo diante de você, é grande a responsabilidade, mas permita eu lhe dar alguns conselhos, porque você vai ser o líder, e um líder desanimado vai desencadear desânimo em toda a nação. Você precisa ser o exemplo, Josué, você precisa estar alerta, porque muitos inimigos virão contra a sua vida para fazer você parar e desistir. Deus então começa a dar alguns conselhos. Deus fala: medita na minha palavra de dia e de noite, creia na promessa, seja corajoso. E dentre todas estas palavras que Deus vai falando ao coração de Josué, Deus revela para nós pelo menos 3 inimigos invisíveis que estariam diariamente lutando contra Josué, e conosco hoje em dia não é diferente. O primeiro inimigo invisível, que nós não conseguimos materializar, mas que estava diante de Josué, se chama medo. Deus chega para ele e fala: Josué, você vai liderar, mas não temas. Cleiton, o que é o medo? O medo é uma emoção que se caracteriza por um intenso sentimento habitualmente desagradável, provocado pela percepção de um perigo, seja ele presente, futuro, real ou imaginário. Deus, antevendo tudo isso, percebendo que o seu escolhido poderia ficar com medo, Deus já se antecipa e fala: você vai vencer, você vai liderar, a terra você vai entrar nela, mas não tenha medo. A palavra que Deus tem para você essa noite é essa: você vai vencer, você vai alcançar. Não, você não entendeu, porque você não recebeu. Você vai receber, você vai alcançar, a promessa vai se cumprir, você será curado, o inferno vai bater em retirada, mas Deus te dá um conselho: não tema, vença o seu medo. Aí você pergunta: mas Cleiton, por que é que eu tenho que vencer o medo? Eu não tenho mais medo, desde quando eu era garoto, que o meu pai me mostrou que não tinha monstro dentro do armário, eu não tenho mais medo. Não é desse medo que eu estou falando, meu irmão, não é deste medo infantil que eu estou falando esta noite. Você tem alguns medos, e eu posso pontuar aqui. Primeiro, muitos daqui esta noite têm medo de morrer, não é verdade? Muitos têm medo de morrer, outros que são empresários têm medo de entrar em falência, outros que são casados e não confiam muito no cônjuge têm medo de ser traído. Então muitos são os medos que batem na porta do nosso coração todo dia, e quando o medo se apresenta, ele vem com algumas características, e a primeira característica do medo na nossa vida é fazer com que a gente não veja que Deus está presente junto conosco na batalha. A Bíblia diz no segundo livro dos Reis, capítulo 6, que Israel estava em guerra contra a Síria, e diz a história que o exército da Síria se preparava e ia em direção a Israel, mas quando chegava em Israel, Israel já estava preparado. O rei da Síria ficou pensativo, chamou os seus ajudantes e disse: o que é que acontece? Quem é que está dentro do meu exército revelando os meus segredos? Porque quando eu chego para guerrear, Israel já sabe o que eu vou fazer. Aí alguém fala: não é que tem algum espião aqui não, rei, é porque em Israel tem um profeta, e quando você entra no teu quarto e trama na sua mente o teu plano, o Deus de Israel revela para o profeta, e o profeta revela para o rei. Ah, o problema é o profeta? Então tá bom, prepara a maior cavalaria e vai até Dotã, na casa desse profeta, e vamos acabar com ele. Diz a Bíblia que quando é o outro dia de manhã, Eliseu, o profeta, ele tinha um ajudante, e quando esse ajudante se levanta pela manhã, vai se espreguiçando, e quando ele olha para fora da tenda, ele vê a cavalaria do rei da Síria preparado para matar o profeta. Ele volta correndo com medo e fala: meu senhor, vieram nos matar. E qual é a palavra de Eliseu? Eliseu abre a sua boca e diz assim: ei, Geazi, não temas, porque maior é o que está conosco do que aquele que vem contra a nossa vida. Mas senhor, eu não estou vendo nada. É o medo que está na tua vida, Geazi. Oh Deus, abre os olhos do moço para que ele veja. E diz a Bíblia que quando Eliseu orou, Geazi correu para fora, viu a cavalaria, mas quando ele levantou os olhos, ele viu o exército de Deus, que era muito maior. Sabe qual é a palavra que Deus tem para a tua vida essa noite? Maior é Deus na tua vida, maior é Deus na tua vida. Tem exército, tem inimigo, mas maior é Deus, maior é Deus. Quantos recebem esta palavra? Levante a sua mão e glorifique ao Deus que é maior na sua vida. Geazi ficou com medo. Não estou vendo nada. O medo impossibilitou que ele visse Deus. Quem sabe você tem medos que te dominam e você não está vendo. Mas ei, deixa eu te dizer uma verdade: Deus está lá. Não, você não entendeu. Você está lá diante de uma situação terrível, diante de uma circunstância negativa, e o medo vem: será que eu vou vencer? Será que eu vou alcançar? Estou sozinho, estou sozinha. Ei, não está, porque Deus está do teu lado. Creia, porque Ele não te abandona. Segunda característica do medo: primeiro, ele não deixa você ver, mas quando você consegue ver, O que você vê não é realidade. Cleito, tem base bíblica? Claro que tem, irmão. Não vou fugir da Bíblia, nunca. Jesus manda os discípulos atravessarem o mar da Galileia. E ele fala: olha, vão na frente que eu vou depois. No meio do trajeto veio a tempestade, ondas, ventos, e diz a Bíblia, e os discípulos temeram, ficaram com medo. Aí, no meio daquela crise toda, vem Jesus, andando por sobre as águas, igual o pastor Gilmar pregou semana passada, o primeiro surfista, né? Jesus vem andando por sobre as águas. Irmãos, nós estamos falando dos discípulos, nós estamos falando de gente que comia com Jesus, que andava com Jesus, que via Jesus pregar, que viu Jesus operar milagre. Quando eles olham para aquele vulto vindo andando por sobre as águas, o que diz a Bíblia? E os discípulos viram um fantasma. O medo era tão grande que eles não conseguiram ver Jesus, mas era Ele. Quem sabe você está assim essa noite, medo de morrer, medo de perder, medo de sofrer, e você não está conseguindo ver Jesus, mas Ele está presente. Ele está presente, aleluia, Ele está presente. O diabo usa esse inimigo que é impossível materializar, que é o medo. Ele é invisível, mas ele é real. Ele faz de tudo para fazer com que você não veja Deus, mas Deus está presente na sua vida. A Bíblia diz que Pedro, mais ousado, fala: Senhor, se és tu mesmo, manda-me ter contigo por sobre as águas. E lá vai o Pedrão, desce do barco e vai andando por sobre as águas. Que lindo, irmão, venceu o medo, mas ele está olhando para Jesus. De repente ele olha para o vento, olha para o mar, e diz a Bíblia, e reparando na força do vento e na tempestade, teve medo e começou a afundar. Sabe por que Pedro afundou? Porque ele tirou o olhar dele de Jesus e olhou para a circunstância. Sabe por que você está afundando nessa crise, meu irmão? É porque há muito tempo você parou de olhar para Jesus. Começa a olhar para Cristo e deixa a circunstância de lado, porque você vai sair dessa situação. Quando a gente tira o olho de Jesus, a gente se afunda no pecado. Quando a gente tira o olho de Jesus, a gente se afunda na mentira. Quando a gente tira o olho de Jesus, a gente se afunda na pornografia. Quando a gente tira o olho de Jesus, a gente se afunda no engano e no erro. Isso tem um jeito de sair. Foi o que Pedro fez, e começou a gritar: Jesus, salva-me. Se você chegou aqui essa noite e está quase sendo submergido pelo pecado, grita, meu irmão, clama, meu irmão, porque diz a Bíblia que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. O diabo quer te afogar, mas a mão de Deus vai entrar em ação e vai te tirar de lá, e o nome dele vai ser glorificado na tua vida. Você pode adorar, você pode celebrar, então glorifique ao Deus que você serve aí. Aleluia. Diga para quem está do lado: vença o medo. Não, irmão, faz cara de brabo aí. Vença o medo. O medo tem mais uma característica. Sabe o que ele faz? Ele faz você fugir. Fugir. Tem um profeta na Bíblia que Deus chegou para ele e falou assim: Jonas, vai a Nínive pregar. Jonas pegou o smartphone, acessou o Google e digitou lá Nínive. Aí apareceu: cidade terrível, truculenta, assassinos. Jonas falou: o quê? Que eu vou para lá? Não vou não. Fugiu da presença de Deus. E depois que ele fugiu da presença de Deus, a vida dele foi só descida. Saiu de onde estava e foi para o porto, do porto para o barco, do barco para o mar, do mar para a barriga do peixe. Quem foge por causa do medo só vai descer. Deus não quer que você desça, vença o seu medo, porque o teu lugar não é para baixo, o teu lugar é para cima, é para cima. Só quem entendeu pode glorificar. O teu lugar não é para baixo, o teu lugar é o céu. Vença o teu medo e te prepara, porque Deus tem um lugar reservado para você. Quarta característica do medo: o medo faz com que a gente invalide o poder de Deus. A Bíblia diz que Israel estava guerreando contra um povo chamado Filisteu, e o exército estava lá. E o povo filisteu apresentou um guerreiro, e naturalmente Israel deveria apresentar um guerreiro, para que ambos guerreassem. Aquele que vencesse o exército dominaria sobre aquele povo. E diz a Bíblia que o povo filisteu apresentou um chamado Golias, um homem com aproximadamente 3 metros de altura, gigante, forte. E durante 40 dias esse homem gritava: eu quero um guerreiro para lutar comigo. 40 dias, e os soldados de Israel, não estou falando dos Estados Unidos, não estou falando do Brasil, estou falando os soldados que representavam Deus, com o joelho batendo assim, ó. Um batia no cotovelo do outro e dizia assim: tu viu o tamanho do homem? Gigante, preparado tu vai? Eu não vou. Mas o rei falou que quem vencer, a filha vai ser dada por esposa. Olha, ela é bonita, mas eu não vou. Não, mas tem mais, o rei falou que a família não vai pagar imposto em Israel. Oh glória, não paga mais. Não paga, mas eu não vou. É muito grande, é um gigante. Aí diz a Bíblia que o pai de Davi, chamado Jessé, chama o filho e diz assim: Davi, pega aqui essa marmita, e tinha queijo, porque eu acho que Davi era mineiro. Diz: vai lá na batalha, leva essa marmita aqui para os teus irmãos, vê como está a peleja, pega esses queijos aqui, leva para o comandante do exército, e dá uma olhadinha lá. Papai, eu vou guerrear? Não, você ainda não tem idade para guerrear, só dá uma olhadinha como é que estão os teus irmãos. A Bíblia diz que Eliabe, Abinadabe e Samar, os três mais velhos, foram para a peleja, e Davi chegou lá. Quando Davi chega, meu irmão, Deus é tão tremendo, que foi na mesma hora que Davi chegou, do outro lado do vale estava o gigante gritando: eu quero um guerreiro para lutar comigo. Aí parece que eu vejo Davi dizendo assim: Eliabe, tu não vai? Não, Davi. Binadab, tu não vai? Não. Samar, não, você não, por quê? Ele é grande. Parece que eu vejo Davi dizendo: o meu Deus é maior, eu vou. O medo em Israel, eles eram o povo de Deus, irmãos, escolhidos de Deus, nunca perderam uma peleja, mas olharam para um gigantinho. Isso parece até uma redundância, não? Algo tão, um gigante, mas que diante de Deus era pequeno, pequeno, pequeno. Davi diz: eu vou. Se não tinha corajoso aqui, agora tem, porque eu cheguei. Diz a Bíblia que levaram Davi até Saul. Saul falou assim: não, rapaz, tu é muito pequeno, porque quem tem medo tenta tirar a coragem que está na sua vida. Aí Davi falou: eu sou pequeno, rei, só deixa eu te dizer uma coisa, eu cuido das ovelhas do meu pai. Tem vez que vem leão, tem vez que vem urso, e o que você faz? Eu não corro, eu mato o leão, eu mato o urso, e esse gigante vai ser do mesmo jeito, porque ele não mexeu comigo, ele mexeu com Deus que fez os céus e a terra, e eu não vou te representar, eu vou representar a Deus. Diz a Bíblia que Davi vai para a peleja e vence. O medo não venceu Davi, Davi venceu o medo, e Deus deu a vitória. Meu irmão, todo dia tem gigante na tua porta da tua casa, todo dia se levanta gigantes para te destruir. Se você se acovardar, eles vão vencer você, e você não vai conseguir ver o poder de Deus. Mas se posiciona, Toma jeito nessa vida e diga: eu sirvo um Deus que é grande, aleluia. O gigante, ele pode até ter poder, ser grande mesmo, mas eu sirvo a um Deus que é maior. Esse gigante vai cair, já tem data para ele cair, Deus já decretou, vai cair. Quantos recebem esta palavra? Pega, porque é de Deus sobre a sua vida esta noite. Primeiro inimigo, medo. Segundo inimigo que Deus apresenta para Josué, ele fala: Josué, ser forte. Diga comigo: força. Deus fala para ele: Josué, seja forte. Essa palavra forte no original é shazak, que quer dizer vencer a sua fraqueza. A força nesse contexto aqui fala de luta, de batalha. Mas hoje nós vivemos em dias em que a gente não precisa pegar na arma, na espada. Tem alguém que faz por nós. Esta fraqueza que Deus estava mandando Josué vencer, eu quero falar para você essa noite, que é algo espiritual. Todos nós temos um ponto de desequilíbrio. Paulo fala isso na sua carta aos Romanos capítulo 8, ele diz que nós temos uma inclinação, e a inclinação é para a carne é morte, mas a do Espírito é vida. Todos nós temos tendências de fazer a coisa errada, é um inimigo invisível que vem na sua mente, no seu coração, para fazer você mentir, pecar, errar e entristecer a Deus. Nessa noite Deus manda te dizer: vença a sua fraqueza, meu irmão. Não, pastor, eu não sou fraco, eu sou forte, não tenho fraqueza. Tem, todos nós temos uma fraqueza, é da natureza humana. A primeira oportunidade que tivermos, vamos errar. Você que é pai, você que é mãe, pode ver isso claramente no crescimento do seu filho. 3 anos, 4, você dá uma bola para ele, fala: brinca aí, filho. Ele está lá na casa, brinca, chuta, quebra vaso, quebra janela, e você fala: meu filho, quem fez isso? Só está ele dentro de casa. Ele fala: não fui eu. Que é isso? É a inclinação para o erro, para a mentira. Todos nós temos essa inclinação para o pecado, e o diabo sabe aonde está o teu ponto de desequilíbrio. Ele sabe, ele é especialista em te observar, só para ver onde você escorrega na casca de banana, irmão, só para ver onde você perde o controle. Para alguns é no trânsito. Eu vi a esposa olhando para o marido e fazendo assim, ó. Uhum. Para alguns é no trânsito, para outros é a internet, que muito foi falado nesse culto aqui. Você não consegue se controlar, é 00:00, 1h, 2h, 3h, acessando coisas que não deveria. Todos nós temos um ponto de desequilíbrio, mas como consertar isso? É abrir o teu coração para Deus e deixar Ele te colocar no equilíbrio. É dizer: Jesus, entra na minha vida, porque eu sozinho eu vou andar torto e sempre inclinado para o pecado, mas quando o teu Espírito entra em mim, eu fico equilibrado na tua presença, andando para o céu e glorificando ao teu nome. Poderia citar aqui inúmeros personagens que foram dominados pela fraqueza, mas a hora não me permite, irmão. Eu prometi que não ia demorar, mas eu posso citar Davi, que foi dominado pela sua fraqueza. Davi era para estar na guerra, mas estava em casa, olhou da sacada do seu palácio, viu uma mulher, desejou, não era dele, trouxe para o seu palácio, dormiu com ela, ela ficou grávida, e diz a Bíblia, e Deus olhou com maus olhos esta cena. Davi tenta encobrir o seu erro, depois que ele teve o ato de fraqueza, chama o marido da mulher, que estava na guerra, disse: rapaz, você foi um bom soldado, vai para casa e faz a festa lá com a tua mulher. Urias era um homem temente, íntegro, falou: não, a arca de Deus está em tenda, os meus amigos estão sobre a alvorada, estão dormindo no sereno e eu vou para minha casa, não vou ficar aqui. Davi ficou irado, porque não conseguiu encobrir o seu erro, mandou matar o soldado, e diz a Bíblia que tudo estava certo, tudo estava tranquilo. Davi pensou, me safei dessa. A mulher ficou viúva, trouxe para o palácio, acolheu a viúva, tudo certo. Só que Deus, Ele conhece o nosso coração. Deus sabe a hora certa de falar. Diz a Bíblia que Deus manda um profeta chamado Natã e falar com o rei. E o Natã chega para Davi e fala, Davi, tem uma história para te contar. Posso? Pode. A história é a seguinte: dois homens, um rico e um pobre. Um tinha ovelhas, gado muito rico, e o pobre só tinha uma cordeirinha, uma ovelhinha, a única que ele tinha. E diz a história, Davi, que chegou um viajante na casa do rico, e ele foi preparar um banquete, e ele, preparando o banquete, não quis pegar das suas, que eram muitas, pegou a única, que estava com o pobre. O que tem que fazer com esse homem, ó rei? Digno de morte é esse homem. Ele fez isso? Pode mandar matar. Sabe o que o profeta fez, irmão? Levantou o dedo assim e disse assim, ó, você é esse homem. O rei podia ter dito assim, o quê? Quem é você para me afrontar? Eu sou o rei de Israel. Mas Davi, aleluia, tinha o coração íntegro na presença de Deus. Errou, mas reconheceu o seu erro. No Salmo 32 e no Salmo 51 você pode ver uma das orações mais lindas da Bíblia concernente a arrependimento. Parece que eu vejo Davi dizendo, Senhor, eu reconheço que errei. Pode tirar a coroa, pode tirar o trono, pode tirar a minha riqueza, só não retira de mim uma coisa. Não retira de mim a presença do teu Espírito Santo. Deus fala para ele, tá bom, não vou tirar, te perdoo, mas tem um negócio. Sim, Senhor, o que tu fez em oculto, eu farei revelado. Tudo o que você fez de errado, na tua fraqueza, você vai pagar um preço. Sabe por quê, irmão? Porque a lei da semeadura, ela não falha. O que você plantar, você vai colher. Davi plantou na sua fraqueza, errou, desagradou a Deus, e depois você lê a história, você vê a casa de Davi totalmente destruída, um irmão violando a irmã, o outro matando o irmão, uma desgraça, porque Davi cedeu à fraqueza. Todo dia o diabo vem diante dos teus olhos, e aponta a tua fraqueza, vai, cai, cede à tentação, mas seja forte, meu irmão, seja forte, minha irmã, vença a tua fraqueza, convide o Deus que é forte para entrar na tua vida, e Ele vai te ajudar a vencer. Você pode adorar a Ele por esta palavra, aleluia. Eu encerro, o último inimigo invisível, que Deus orienta Josué a vencer, é no verso 9, depois de Deus ter falado muitas coisas para ele, tudo isso, Deus ainda fala assim, Josué, não te mandei eu? Deus faz uma pergunta, Josué, você tem dúvida de que sou eu que estou falando contigo, rapaz? O terceiro inimigo invisível que todo dia vem na nossa vida, se chama dúvida. Ah, a dúvida tem um poder extraordinário, ela consegue fazer você duvidar até de Deus. Será que é Deus que está falando comigo? Será que é Deus que está fazendo isso? Será que é Deus que está movendo as águas? Meu irmão, deixa eu te dizer, se Moisés diante do mar vermelho duvidasse, o povo passava o mar? Não. Se Davi diante do gigante duvidasse, ele vencia? Não. Então não duvide de Deus. Você pode duvidar de mim, porque eu sou homem limitado e falho. Você pode duvidar da pessoa que está do teu lado, mas existe um Deus no céu, que se Ele fala, vai acontecer. Não duvide de Deus, não duvide de Deus. Diga para a pessoa que está do seu lado, e agora eu encerro, diga, acredita, acredita, porque vai chegar o milagre, a vitória, a resposta, a cura. Não duvida e toma posse, porque Deus é maior. Você pode ficar de pé e eu vou orar por você agora. Aleluia. As horas não nos permitem ir mais além, até porque eu não quero que você durma. Eu encerro aqui. E já fico muito satisfeito se você voltar para sua casa entendendo isso. vencer o medo, a sua fraqueza e não duvidar. São três segredos para você ter uma vida vitoriosa. Eu quero fazer duas orações, e a primeira, esta noite, é por você que está aqui, vem à igreja, gosta dos louvores, ouve a palavra, mas ainda não decidiu deixar Jesus entrar no teu coração. Você ainda não entregou a sua vida a Cristo. Eu quero te convidar, meu irmão, a tomar essa decisão hoje. Quem sabe você está aqui e tudo que eu falei, falou no seu coração. Não é porque eu te conheço, é porque Deus te conhece. E Ele sabe que para você superar esses desafios da sua vida, é só com Jesus dentro do seu coração. E eu quero orar por você. Tem alguém essa noite que quer tomar essa decisão, entregar a sua vida a Cristo? Saia do seu lugar e venha aqui na frente. Eu quero orar por você. Eu quero clamar a Deus pela sua vida. Aleluia, aleluia, aleluia. Venha, venha, venha. Oh Espírito de Deus, oh Espírito de Deus, aleluia, a tua vida tem jeito, homem, a tua vida tem jeito, mulher, é só deixar Jesus entrar na tua vida, aleluia. Tem mais alguém? Vem aqui na frente, três pessoas estão aqui, cadê a quarta pessoa que deseja entregar a sua vida a Cristo e ter uma novidade de vida? Irmão, nós estamos apenas começando mais um mês. Comece esse mês da forma certa, deixa Cristo reinar sobre a sua vida, mudar a sua história, aleluia, e o primeiro passo é entregando a vida a Cristo. Tem mais alguém? Aleluia, aleluia. Eu insisto, irmão, sabe por quê? Porque é excelente, é a melhor decisão que você pode tomar. Aqui está mais uma pessoa, aleluia. Pergunta para quem está do seu lado: você já entregou a tua vida a Cristo? Pergunta aí, aleluia, já entregou? Se essa pessoa que está do seu lado ainda não tomou essa decisão, venha com ela aqui na frente, aleluia. Dê um passinho à frente, um passinho à frente. Está chegando mais alguém. Nós esperamos, nós aguardamos. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, aleluia. O diabo, ele quer acabar com a sua vida, ele quer arruinar você, quer destruir os planos de Deus na sua vida, mas ele não vai, porque Jesus chegou primeiro. Jesus chegou primeiro. Não temos mais ninguém? Eu vou orar por essas pessoas que aqui estão. Vocês que estão aqui na frente, fechem os olhos agora e repitam após mim, digam assim: Senhor Jesus, hoje eu entrego a minha vida para Ti. Diga: escreva o meu nome no livro da vida, perdoa os meus pecados e faça, Senhor, na minha vida algo novo. Diga: Senhor Jesus, a partir de hoje eu vou Te servir com muita alegria, faça em mim a Tua vontade. Você pode aplaudir ao Senhor pela vida dessas pessoas, aleluia. Cheguem até aqui do lado, alguém vai pegar o nome de vocês, a gente vai estar orando por vocês, pode chegar aqui. A segunda oração que eu quero fazer é por você, que já serve a Deus, já é cristão, mas todo dia você se depara com o medo, a fraqueza e a dúvida. Vem aqui na frente, eu quero orar por você. Você que é empresário e tem medo aí com essas ameaças de crise, você talvez nem está dormindo à noite por medo, mas Deus vai entrar em ação, meu irmão, aleluia. Creia em Deus, venha mais pertinho do altar. Oh, aleluia, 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 aleluia. Eu sinto a presença de Deus aqui neste lugar. Eu sinto a presença de Deus aqui neste lugar. Venha, venha. Quem sabe o que domina você é a sua fraqueza. Pastor, eu tento, mas a fraqueza é forte. Até parece contraditório, né? A minha fraqueza é mais forte. Não, não é. Deus é mais forte. Amém? Vamos orar? Feche os seus olhos. Pastor Gilmar, faça essa oração. Em nome de Jesus, todo medo vai bater em retirada, toda fraqueza será transformada em força, e toda dúvida em certeza. Vamos orar. Vocês creem que o milagre vai acontecer agora, minha gente querida? Escuta. Diga para a pessoa que está ao seu lado: que palavra de Deus! Você crê na vitória? Diga mais uma vez amém. Agora olha para cá. Vocês viram o que o pastor pregou? Vencer o medo não significa que o medo vai embora, é vencer o que fica. Todas as vezes que você estiver na porta de uma vitória, tem um guarda na porta. Esse guarda se chama medo. Vença-o todas as vezes pela fé. Entra pela porta da tua vitória, que ela é tua. Amém, minha gente? Coloquem as mãos nos ombros uns dos outros e vamos orar em nome de Jesus, crendo que a vitória é nossa. Vocês que estão aí, povo de Deus, levantem a mão para cá, queridos. Vamos orar por eles juntos agora. Nosso Deus e nosso Pai querido, de amor, de misericórdia, de graça, nós estamos aqui, meu Pai querido, agora debaixo, Senhor meu Deus, do convencimento do Teu Espírito. Todos nós, Senhor, que viemos a esta reunião nesta noite, meu Pai amado, e que viemos, meu Deus, na expectativa de ouvir uma palavra que viesse de encontro às nossas necessidades. Senhor Deus eterno, Tu sabes, meu Pai querido, aleluia, que todos nós enfrentamos medos em várias áreas da nossa vida, mas nessa noite, Senhor, nós viemos nos levantar pela fé. Nessa noite nós viemos nos levantar em o nome do Senhor Jesus Cristo, para expulsar agora todo tipo de medo que está perturbando a vida desse homem, a vida desta mulher. Seja medo, Senhor meu Deus, normal, comum, que diz a Tua palavra, seja o medo do bicho papão, que diz a história da psicologia, seja o medo irracional, que é o medo, Senhor, doentio. Nós repreendemos agora todo espírito de medo, nós repreendemos agora todo medo da madrugada, nós repreendemos agora todo medo da morte, nós repreendemos todo medo da infelicidade, nós repreendemos todo medo das enfermidades, nós repreendemos todo medo da pobreza, nós repreendemos todo o medo do invisível, nós repreendemos o medo do futuro, nós repreendemos o medo, aleluia, da falência, nós repreendemos o medo da perda do casamento, nós repreendemos o medo da perda da família, nós repreendemos todo tipo de medo agora. E se você está aí, você não tem mais direito de ficar aqui, você está ordenado a te mandar daqui agora, a sair dessa vida. Tu não tem direito de estar aqui, porque essa alma foi comprada com o sangue de Jesus Cristo, e nós decretamos a vitória agora, nós declaramos a libertação agora, nós declaramos o milagre agora, aleluia. Deixa ela aí, deixa ele aí no chão, deixa que isso aí é libertação, aleluia. Você que crê que Jesus já está libertando, comece a dizer glória a Deus. Você que está aqui na frente, você que está lá atrás, comece a glorificar a Deus, porque tem gente que vai ser liberta aqui essa noite, e vai para casa liberta, para nunca mais ser escravizada pelo medo. Espírito do inferno, você está derrotado. Espírito do inferno, você está agora ordenado a sair, a desaparecer dessa vida, a desaparecer dessa vida, aleluia. Você que está aqui agora, levante as duas mãos para o céu, levante as duas mãos para o céu, eu quero que você comece a abrir a boca e a gritar glória a Deus, e a gritar aleluia, porque a tua vitória já tem chegado, o milagre já tem chegado, a bênção já está sobre a tua vida, a vitória é nossa, a vitória é nossa, a vitória é nossa. Enxugue essas lágrimas, levante essa cabeça, estufe esse peito, a vitória pertence àquele que se aproxima de Jesus. Não tema e você não afunda, não tema e você triunfa, não tema e você levanta, não tema e você vence, não tema e você tem liberdade, não tema e você tem alegria, não tema e o diabo corre. Quem é que crê? Levante a mão para dar glória. Quem é que está sentindo essa coisa boa que tem aqui dentro? Aqui dentro há um Deus de vitória, há um Deus de vitória, há um Deus de vitória, há um Deus de vitória. Deus está restaurando lares agora, Deus está restaurando casamento agora, Deus está restaurando saúde agora, Deus está, aleluia, restituindo o milagre. Só aquele que crê, só aquele que crê. Levante a mão, levante a mão, levante a mão, levante a mão. Agora, aleluia, eu quero que você grite comigo, eu quero que grite, diga: eu preciso de uma mensagem de Deus para vencer o medo para sempre. Olha para cá, na Bíblia tem 365 vezes a mesma palavra. Você sabe qual é essa palavra? É não temas. Não temas. Para cada dia do ano, Deus vai te dizer quando você acordar amanhã: meu filho, minha filha, levanta a cabeça, não tema, eu estou contigo para te dar vitória. Só aquele que crê, que recebeu vitória, diga glória a Deus agora. Abrace quem está aí com esse sorriso e diga: a vitória